Fala aí pessoal, boa noite, tudo bom? Sejam bem-vindos aí à nossa live. Eu sou Alessandro Neves aqui do projeto Casa dos Clássicos. Hoje a gente vai bater um papo aqui com o nosso amigo Gilberto Mineiro. Nossa primeira live, eu acho que. Espero que seja a primeira completa. Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos aqui à nossa casa, literalmente de casa mesmo aqui, na sala da minha casa, no meu AP. Bem-vindos aí, Fábio, boa noite. Renato, Robson. Chegou nosso convidado aqui, Gilberto. Vou adicionar aqui a nossa conversa. Meu amigo Gilberto. Boa noite, grande Robson. Sejam bem-vindos todos aqui na nossa live, na nossa Casa dos Clássicos. Esperamos que seja a primeira de várias aí. Grande Gilberto, meu amigo. Beleza, tudo bom? Tudo bem, Ale. Obrigado pelo convite. Pô, que honra bater um papo contigo aqui. Gilberto, essa aqui vai ser a primeira live nossa, cara. Muita gente falava, pô, vamos fazer live aí, nunca fez nada. Não, vou fazer, vou convidar um cara bacana para estar comigo nessa empreitada aí, você. Obrigado pelo convite, Gilberto. Seja bem-vindo aqui à nossa casa, literalmente de casa mesmo. Uma honra para mim, mandando uma boa noite especial para todo mundo que já está começando. A Patrícia, que é de Pernambuco, viu, Ale? Pedro Sobrinho, olha só que beleza. Quanta honra, Pedro Sobrinho, meu amigo Pepe, Beto Pereira. Todos bem-vindos. Olha só. Tô aqui. Gente, eu queria agradecer o convite. O Ale é um querido amigo, foi meu aluno, mas ali é uma desculpa muito da esfarrapada para a gente encontrar irmãos e amigos de tantas outras existências, né, Ale? Foi um encontro mágico. E o projeto muito especial, que eu acho que você vai falar um pouco também disso, que é a Casa dos Clássicos, a obstinação do Alessandro ali em sala de aula, dizendo: vocês vão ver, vocês vão ver, vai acontecer, eu vou viver disso porque eu acredito nisso, e falava do projeto, o meu sonho é isso. E realmente está acontecendo, né? Com uma rapidez e um profissionalismo ímpar. Pessoal, boa noite novamente a todos. Para quem não me conhece, para quem nunca viu nada aqui do projeto, meu nome é Alessandro Neves aqui, moro em São Luís, Maranhão, projeto nosso maranhense. E eu sou o idealizador do projeto Casa dos Clássicos. Estou aqui até com a camiseta, vou mostrar para vocês aí. O que acontece? A gente, em 2018, na verdade, a gente recebeu um print do celular fazendo um comparativo de períodos musicais, né, de 30 anos de diferença. E eu achei muita diferença assim, de qualidade, né? Claro que cada um tem sua opinião, a gente respeita isso, mas eu achei que muita coisa que estava sendo feita agora não tinha mais aquela qualidade de antes. E aquilo me deu um insight, pô, vou fazer alguma coisa, vou criar um projeto para escrever, sempre gostei muito de ler, de pesquisar. Eu achava que eu tinha que fazer alguma coisa. E eu não sou da área musical, não sou da área de comunicação, eu sou da área de meio ambiente, trabalhei muito em São José do Porto, trabalho ainda de vez em quando. Enfim, e aí eu criei um projeto chamado Casa dos Clássicos, que já está aí há 2 anos e meio, e a gente sempre fala das músicas dos anos 60 aos 90, em várias plataformas, como site, Instagram, YouTube, tem WhatsApp, enfim. E eu fui fazer um curso no Senac, salvo engano, em 2019, não foi, Gilberto, aquele curso lá, de Oi, oratória? oi. Pois é. Então lá eu conheci o Gilberto, e eu falei para ele realmente, olha, e tem sempre uma apresentação ali no começo do curso, falei, olha, eu trabalho na área ambiental, mas eu tenho um projeto tal e falei que eu queria que esse projeto prosperasse, que eu tinha que fazer alguma coisa ali. Então, estava ali para aprender e aprendi muito, né? Aprendi muita coisa lá com as pessoas, com o meu professor, e essa amizade ficou para a vida, né? E o que acontece? A gente, nesse meio tempo aí, nesses 2 anos e meio, criou site, criou Instagram, eu comecei a pegar gosto por gravar vídeos, né? Quem for lá no nosso YouTube, que é o Casa dos Clássicos TV, faço convite para vocês também, e no nosso Instagram, vocês vão ver muito material nosso lá. Só que para 2021, Gilberto, a gente mudou, né? Eu entendi que a gente deveria colocar mais música maranhense nesse projeto. De alguma forma, eu sou maranhense, moro aqui, eu me senti na obrigação de fazer alguma coisa. O que acontece? Então eu pensei, poxa, eu vou fazer o quê? Como? Pensei, poxa, eu vou falar com as pessoas que eu conheço, que podem me dar uma orientação, para trabalhar isso, música maranhense mais aqui no nosso projeto. Então, para 2021, galera, logo, vou adiantar para vocês, a gente vai criar
uma revista digital, tá? Vai lançar em breve. Eu imprimi uma aqui só para os amigos, né? A gente já entrevistou algumas pessoas também, por exemplo, esse cidadão aqui, olha só. Chiquinho França, grande, um dos grandes instrumentistas do Brasil. A gente criou esse material aqui. Que chique, hein? E aí, como é que vocês vão ter acesso a ele? A gente pede que todo mundo vá lá no nosso site, www.cartolasclassicas.com.br. A gente vai pegar o e-mail da pessoa e vai mandar para ela. Então, a gente vai ter isso de forma mensal, a princípio, essas revistas. Essa aqui, na verdade, pessoal, vai ser a segunda. A primeira vai ser uma que eu fiz, assim, para o projeto, né? Para aparecer no meu rosto. Explicando o que é o Casa dos Clássicos, né, de forma digital. Porque o tempo é esse, né, Gilberto? A gente quer também interagir com as pessoas, produzindo coisa boa, com frequência e de qualidade, né? A gente quer deixar realmente isso registrado. Sim. Vou Maravilha, viu? Pode falar, desculpa. Não, amigão, você é meu convidado aqui, você tá literalmente na minha É, casa. não, eu fico muito Então, feliz porque passo. eu fico muito feliz porque além de ser nascido do Maranhão, assim como o Iplex do João, você criar desdobramentos de produtos de comunicação, principalmente fortalecendo a identidade da música brasileira produzida a partir do Maranhão, é de uma importância porque você está gerando conteúdo para sempre. Hoje, você coloca no digital e fica para sempre. E são registros necessários para que para que o Brasil consiga descobrir de uma forma mais homogênea, mais ampla, tudo que está se produzindo aqui. Ideias como essas precisam ser enaltecidas sempre. O que você está fazendo pela música nossa aqui, pelo registro da música brasileira, é de uma Sim. importância absurda. Já aproveita para mandar um alô para amigos seus e nossos, né? O Giovanni e a Tássila, que são também, o Didio estudou lá no Arroz Carvalho, junto com o Beto Pereira, está aqui. Eu estou sabendo que você está de olho no Beto Pereira para um bate-papo, né? Olha só. Olha aí, Beto. É, Fábio Gilberto. Belfort, olha só, Fábio Belfort por aqui, grande coach. Obrigado, Rose. O Gioliano também foi aluno. Tá todo mundo aqui, que beleza, que maravilha. Parabéns, Ale. Pô, cara, obrigado, sim. Pessoal, para mim é tudo novidade. É a primeira vez que eu faço live, mas aos poucos a gente vai se ambientando com isso. Eu agradeço a todo mundo que está aqui, na medida que se vou respondendo. E, Gilberto, antes da gente começar a produzir essa live aqui, muita gente me mandou várias perguntas para você. Então, tem algumas perguntas para bater esse papo aqui, mas vou intercalar com algumas perguntas. Cara, eu tenho algumas curiosidades, mas antes da gente começar a perguntar, vou terminar só de finalizar aquelas novidades que eu falei do projeto, fora que a Tá, pois revista, né? não, claro, com certeza. Isso aqui, essa galera, todo mundo vai ter acesso aqui, com certeza. Pessoal, outra coisa que eu faço um convite para vocês. Recebi um convite para ter um programa numa web rádio chamada radiação.net, os amigos aí, um convite recente, agradeço, vai ser mais uma oportunidade, a gente quer colocar lá também música maranhense. E, Gilberto, particularmente falando, cara, eu não vejo nossa música dever nada para ninguém, sabe? Eu acho que a gente tem muita gente boa aqui, mas talvez falte uma melhor divulgação, enfim, mesmo com essas metodologias todas de plataformas digitais, enfim. Mas eu acho que a gente tem que mostrar a nossa cara, sabe? Nossa música tem que se expandir de alguma forma. E nessa história de entrevista, eu bati um papo com o Chiquinho França, que foi o nosso primeiro. Chiquinho, grande abraço para você, estiver vendo a gente aí. Também a gente conversou com o José Sobrinho, uma aula, tive com os dois aí, duas aulas de música maranhense, super simples, foi muito bacana. E José registrou também, é gênio. José, você o próximo, tá? Vai ser o José Sobrinho. E, então a gente está indo para a Web Rádio, Gilberto. Com essa experiência que você me deu, né? Me ensinou lá no curso lá de oratória, lá no Senac. Então, acho Imagina. que dia 14. Oi? Imagina, Não, tá. você. Olha, tá faltando o podcast da Casa dos Clássicos. Mais trabalho para ti, viu, Ali?
É, rapaz, na verdade, eu já tive essa ideia, Gilberto, mas ainda faltou estruturar o negócio, mas vai sair sim. Então, Calma, vai com calma. vocês, o Gilberto, meu amigo, domingo que vem, é dia 14, né? É 18, 20, 30, programa lá, Casa dos Clássicos, só com as músicas dos anos 70, 60 ou 90, desculpa. É, rock, pop, dance, MPB, enfim. Isso é muito bacana, convido todo mundo lá, www.radiação.net e o Instagram. Lá da radiação.net, faço convite para todo mundo. É E outro detalhe também. radioação.net, né? Radioação, Tudo junto, radiação, radiação. radiação.net. Domingo, que Exato. horas? 8 da noite? Domingo que vem, excepcionalmente, vai ser 20h30, porque eu vou estar numa outra live. Também faço convite para vocês aí, com o André Abreu, que é o vocalista do projeto Queen Experience, Queen Celebration. Ele esteve aqui em São Luís, eu acho que uns 2 anos atrás, fez um show lá no Centro Sebrae, cover do Queen. É um dos maiores covers aí do Freddie Mercury a nível de América Latina. Então, convido todo mundo. Domingo que vem vai ter a live 19 horas. Depois da live vai ter o programa lá 20h30 na radiação.net. Então, pessoal, outra coisa também, Gilberto, são as lives, né, cara? Eu vou começar a me enveredar por essa área de live, falar um Vai pouco se mais aí, mostrar viciar. muita. É, eu vejo as tuas aí o tempo todo, então, um professor melhor que esse. Ô, rapaz, a gente vai aprendendo também com os artistas generosos que aceitam os convites. Aliás, aproveitar já esse canal maravilhoso seu para dizer que entre as lives que virão lá do Companhia da Música, no Instagram da Rádio Universidade, vai ter o André Bujanra, dia 18. E muito provavelmente na próxima quinta, a Nina Virti, que é uma cantora gaúcha absurdamente incrível. E em abril, uma grande live, 40 anos de Beto Pereira, no Companhia da Música. Beto que está lançando aí um LP interplanetário, digamos assim, só de reggae, uma coisa absurda, participação de Alcione, de Bom. Zeca Baleiro, Fauzi Baidum, tem uma galera aí participando, e outros artistas que ficaram de dar resposta, mas o LP não vai ficar pedra sobre pedra. Aproveitando o Pô, seu que bom. espaço, eu te peço desculpas para. E é isso, meu amigo. Espaço é nosso, a casa é nossa, está aberta para todo mundo aí poder entrar e curtir à vontade. Mas, Gilberto, eu tenho uma curiosidade, comentei até contigo antes. Pois não. Gilberto Mineiro. Mas Gilberto nasceu no Maranhão. E o mineiro veio de onde aí? Olha, essa pergunta é a pergunta de US$ 1 milhão. Aí já vai ser a primeira, né? Você nem fez o depósito ainda, mas tudo bem, eu vou responder. É muito curioso isso, e o Pepe, o Pedro Sobrinho, que é meu contemporâneo da Rádio Mirante, aliás, foi um dos caras que abriu a porta para mim, já era programador. Gente, o DJ Pedro Sobrinho é um dos grandes DJs do Brasil, um dos caras que mais entende de música nesse país. Espero que ainda esteja por aqui. É outro cara que dá uma live, dá uma entrevista muito bacana na tua revista, porque ninguém divulga tanto na discotecagem. Virou até cruzeirense depois, alguém está dizendo aí. Não, cruzeirense eu sempre fui. E o Pedrinho, assim como a Vanessa Serra, divulgo muito a música maranhense. Legal. Bom, aí. Nós fomos saímos de São Luís, eu fui morar em Teresina, e Teresina eu fui para Belo Horizonte estudar, no Pitágoras, fazer vestibular, etc. E sempre já era muito envolvido com música, e comecei a conhecer um pessoal lá que tinha a ver com o Clube da Esquina, enfim, tinha. Aí também gostava muito de rock. Nesse meio tempo, Coisa boa. já. Gostava muito de música, né? Ilha de Casa, minhas irmãs me mostrando Chico Buarque, enfim, as coisas que eu sempre gostei de ouvir. Nesse meio tempo, meu pai voltou para São Luís e de Belo Horizonte eu já vinha de férias para São Luís. E estava começando ali a Mirante, acho que tinha 2, 3 anos. E aí eu comecei a frequentar a Mirante. Tinha um programa de rock. Depois eu vim de vez de Belo Horizonte para cá. E comecei, cada vez que eu vinha, eu trazia discos de rock de lá e também discos de música, Paulinho Pedra Azul, pessoal, Rubinho do Vale. Tinha uma cooperativa de LPs lá que vendia muita música alternativa. Eu comecei a trazer
e mostrava sempre para o Celso Borges, que era o coordenador da rádio. E aí começaram a aparecer alguns convites, né? Como, por exemplo, produzir e apresentar o Mirante em Concert, que era só música ao vivo. E depois, quando o rapaz resolveu sair o produtor do rock, e aí eu fiquei assumir junto com o Finney Hendrix. Eu sempre tenho essa dúvida, o Finney Hendrix começou a me chamar de rock em Romineiro, de rock em Romineiro, de rock em Romineiro, cada vez que eu vinha. Aí daqui a Pegou. pouco Celso Borges, Gil Mineiro, Gil Mineiro, Gil Mineiro. Aí todo mundo na rádio começou, Gil das Minas, Minas, Gil Mineiro. E eu comecei a escrever, comecei como Gilberto Campos, Gilberto Campos. Não, cara, cadê o Gilberto Mineiro? E ficou. Obviamente, eu tenho essa minha ligação muito forte com Belo Horizonte até hoje, tanto que nas lives entram amigos. Tereza Fonseca, queridíssima Tereza Fonseca, uma amiga querida, Bem-vindos. está por aqui também. A Aninha está dizendo que a Tereza entrou, a Aninha, que é minha irmã, está dizendo que eu sempre gostei de música. Aliás, o disco de Chico Buarque me apresentou, foi essa minha irmã, e era vendido como o Olhos Azuis, alguma coisa assim. E aí, quando eu vi Carolina, eu até acho que falei outro dia para Josias, falei: Carolina, os teus olhos tristes trazem tanta dor. Eu falei: gente, mas imagina a dor dessa pessoa na janela, e depois veio a tal da banda passando enquanto o cara estava na janela. Eu disse: rapaz, essa é a música que eu quero ouvir. Depois conheci Tom Zé, depois eu conheci Hermeto. Por incrível que pareça, em Teresina, a minha formação musical toda é de Teresina, porque o pessoal sempre foi muito saliente lá, Vou sempre até agora lá. vanguardista. Sempre vanguardista, então, assim, a primeira vez que eu vi Almir Deodato, que eu vi Hermeto, que eu vi Itamar Assunção, eu enlouqueci. Aí pronto, eu disse: não, essa é a música que eu quero ouvir. E aí eu sempre comecei a pesquisar, sempre sabia muito, lia muito a respeito. Daí para começar, depois se receber o convite para ser programador da rádio, foi um pulo. Pô, que bom, cara. Tá Ô, Gilberto, respondido, assim, Mineiro? tá bem respondido. Eu acho que com mais detalhes impossível, amigo. Mais detalhes impossível. Eu também tenho uma camisa aqui do Cruzeiro, cara. Apesar de ser tricolor, Fluminense, mas tem uma camisa do Cruzeiro também de Olha, pia de presente. minha raposinha mesmo. Minha raposa, eu pedi para minha esposa pegar. Minha raposa está debaixo. Rapaz, foi um problema sério. Eu assisti Sampaio e. Obrigado, Patrícia. O Sampaio, eu assisti o Sampaio. O Sampaio, para dizer que realmente a raposa aqui não está tão contente assim, mas. Sampaio Cruzeiro foi uma dor no coração, rapaz. Eu não sabia para que eu torcia, mas eu torci mais para Bolívia, porque eu queria que, pela primeira vez, o Sampaio fosse para a Série A. Mas Beleza. o negócio não está fácil para o Cruzeiro, não. Ô, Gilberto, cara, sim, já tá na estrada há um bom tempo aí, já fez muita coisa, produz muita coisa. Qual a tua opinião, assim, sobre o atual cenário musical maranhense atualmente? Posso até estender um pouco mais aí, nos últimos, sei lá, nos últimos 20 anos aí, pelo menos. O que que você pensa? Como é que foi essa transformação? Como é que você vê esse pessoal atualmente fazendo música? A gente tem muita gente boa por aí que não tem, às vezes, oportunidade. Continua sendo isso. Fazer música no Brasil é muito difícil, né? A gente, por incrível que pareça, tenho a oportunidade de entrevistar, já tive a oportunidade de entrevistar não só na Rádio Universidade, mas também por aqui, mas lá como cá, a reclamação por falta de espaço, as dificuldades são similares, né? Mas assim, tem uma coisa assim, que sempre me chamava atenção, que é muito característica do um sentimento insular de ilha, que é as pessoas se fecharem e acaba, Sim. de alguma forma, escapando um ou outro sentimento de xenofobia, a versão o que é de fora, porque o que é de fora chega e vai mudar, vai transformar. Essa foi uma das razões pela qual eu fiz o Companhia da Música, para trazer mais música de fora da ilha para dentro de São Luís. Mas assim, sempre, e uma outra, imagina, quando eu comecei em rádio, eu ia para a Praça Deodoro para esperar 7 horas da noite, a Folha de São Paulo, Jornal do Brasil e tal, para ler sobre cultura,
para ficar cada vez mais inteirado. Imagina, nessa época, sem essa ferramenta, você ter expectativa que uma música produzida numa ilha, no meio norte do Brasil, estourar, ser reconhecida. Alguém tem interesse no Porto Alegre, Rio de Janeiro, para atravessar um continente e vir aqui. Tanto é que, uma curiosidade, eu e Pedrinho, nós fazíamos as entrevistas da Rádio Mirante num gravador, se ele não estiver por aqui, ele vai rir até disso, num gravador Akai de rolo, e a gente chegava, porque era muito pesado, eu e ele, então, o pessoal, lá vem a turma do guarda-roupa, lá vem a turma do guarda-roupa e tal. E, geralmente, os artistas que chegavam a São Luís estavam em fim de turnê. Todo mundo muito cansado, e mais uma coletiva, e mais não sei o quê. Aí o Costa vinha, Porto Alegre, não sei o quê, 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 Fortaleza, né? São Luís. Às vezes, talvez, vinha até de Belém, depois passava para Belém. Então, você imagina, as pessoas quando chegavam aqui, chegavam, tudo era, mesmo os artistas de fora, São Luís é uma coisa muito nova, muito diferente no aspecto histórico, que todo mundo só conhecia dos livros, enfim. E muito fechadinho mesmo. Você, essa ilha, produzindo um estardalhaço de plural de música e de arte, como até hoje é. E digo que no Nordeste, em termos de diversificação, não se faz uma música mais diversificada, interessante, do que a música maranhense, não. Esses artistas que comeram poeira, que para produzir um LP era caríssimo, Chico Maranhão, Josias, Beto, Mano, o César, as pessoas, esses mais até mais recentes, esses camaradas escreveram páginas belíssimas da música popular brasileira e muito, muito isolado por causa da geografia e por causa das comunicações. Num mercado cada vez mais cheio de vícios, né? A gente tinha que engolir, tinha que tocar o que era dito de lá para cá, chegávamos os LPs já com as músicas marcadas e tal, e tanto eu como o Pedro, a gente desconstruía isso e tocava outra música que a gente achava mais interessante para São Luís. Mas esses caras, assim, fizeram... Outro dia, a Tereza Cristina, no aniversário dela, disse assim, eu vou tocar uma música que eu tocava quando eu era criancinha, e tocou Engenho de Flores, de Josias. E o Papete, exatamente. Eu conheci o Papete num show do Toquinho. O Toquinho também está na mira aí, ficou de fazer uma live, vamos ver se dá certo. Mas eu estava assistindo um show no Palácio das Artes em Belo Horizonte, e aí o Toquinho disse, vocês vão ver agora um percussionista, o que ele faz com o birimbau. Eu acho que até contei isso para a Gisele, a viúva do Papete. O birimbau tem muito poucos recursos, mas vocês vão ver. Aí esse camarada saiu, né, de trás das congas, né, dos atabaques e tal, percussão, e tocou jazz, tocou blues, tocou tudo que você imaginar no birimbau. Aí ele falou assim, com vocês, Papete. Foi a primeira vez, assim, mais retumbante. E eu me lembrava de Papete, quando eu morava em Teresina, tocando esse disco aí, Bandeira de Aço, nas rádios Teresina, tocava 300 vezes. Eu disse outro dia para o Josias, esse disco tocou muito em rádio, mas muito mesmo. E já era conhecido um pouco da música maranhense, nos discos Marcos Pereira, que o Marcos Pereira foi o camarada que começou a mapear, música do Centro-Oeste, música do Maranhão, música não sei o quê. E como os loucos, né, vêm de passagem para escrever, foi um projeto muito interessante e que ficou pelo meio do caminho, mas o serviço, a prestação de serviço, tanto ele como o Almir Shediak também, do selo Lumiar, com os songbooks, que eu tive a honra de entrevistar pessoalmente aqui, fui representante da Lumiar aqui em São Luís. Mas todos falavam a mesma coisa, faz essa música do Maranhão, faz essa música do Maranhão. E a tal da geografia, bom, eu digo que teve um hiato
descolado aí da geração que já começa a fazer música na internet, junto com esses camaradas geniais que eu falei. Então, esse ato, tanto é que eu dizia sempre como programador, olha, vai entrar, se a gente não tomar cuidado, vai entrar música ruim de fora, no estado que cabe Holanda, Luxemburgo, Bélgica, Maranhão, cabe muitos países da Europa. E se a gente não tiver cuidado, nós vamos acabar não tendo, perdendo. E realmente aconteceu em alguma. Poucos faziam, né? Beto Pereira foi um cara que desbravou o Maranhão inteiro, Josias também, Chiquinho também, outros tantos artistas que me faltam agora. E Sabe, Gilberto? agora começa a turma nova entender que a música maranhense não nasceu numa chocadeira. Alguém sedimentou lá atrás, construiu uma estrada maravilhosa para eles beberem dessa fonte e fazerem uma música nova, boa, com influências nossas. Entendi. E Gilberto, assim, eu acho que foi em novembro, foi aniversário do Papete, cara. E eu fiz um vídeo sobre o Papete. Tá até aqui, o pessoal pode dar uma procurada aí no nosso Instagram. A gente fez um vídeo sobre o Papete, uma coletânea dele. E engraçado que nesse projeto a gente acaba conhecendo muita gente e assim eu pesquiso muito, né, para poder colocar a informação correta. E eu lembro bem que nessas conversas eu falei com o José Sobrinho, né? Até o próprio Chiquinho França também. Me deram algumas dicas, e uma coisa realmente, assim, uma falha que eu tive. Não se dá muita importância para quem realmente escreve a música, os compositores. E o pessoal lembra muito do intérprete, né? Quem canta, mas quem escreve a música ali, a pessoa que chegou lá, pensou, né? Produziu arranjo ali, harmonia, melodia. Esse fica, na minha opinião, tá? Pode ser que alguém discorde, mas às vezes fica um Não, pouco à com margem. certeza. E é uma briga antiga. Eu fui programador, é uma briga antiga de você não poder dizer, por conta da velocidade das FMs, dizer assim, vocês acabaram de ouvir Nação Vibration, de Beto Pereira e Gilberto Mineiro. É claro que os locutores, amigos, fazem o meu registro. E o Beto sempre foi um camarada que deu nome a. Ele faz questão de dizer quem toca a guitarra, quem toca o bandolim, quem faz o arranjo. Ah, Gesiel fez isso, Moisés faz aquilo e tal. Mas você tem razão mesmo. E isso é uma coisa falha no advento das FMs. As FMs realmente. Agora você imagina hoje nas plataformas, aliás. As coisas horrorosas que as plataformas fazem é omitir informação de quem realmente construiu a música. Porque fazendo isso, inclusive, essas pessoas não ganham direitos autorais. Uma das coisas que eu sinto que é falho nas plataformas é essa falta de. Por isso que eu digo assim, plataforma não tem encarte. Encarte, você mostrou agorinha o CD do Beto, aliás, tem três músicas nossas nesse disco, que você abre. O Beto pensou muito nessa capa, ele me mandou, voltou, mandou, voltou. O que é que tu acha, meu parceiro? Pergunta para Rose, aí pergunta para Zé Américo, aí pergunta não sei o quê. Quer dizer, demorou muito para chegar a isso, para simplesmente as plataformas tirarem o conteúdo e simplesmente. Essa é uma bronca que eu tenho. Muitos artistas. Eu entrevistei um artista, o Arthur Nabete, carioca, quinta-feira passada, ele também se queixou do mesmo jeito. É Vive este lá. fundamental para a divulgação da música, mas é horrorosa nesse sentido. Pois é, meu amigo. Quero aproveitar aqui para mandar uns abraços aqui. Alguns amigos nossos estão aqui. Meu amigo Por favor. Euricles, Lívia. Enfim, um São lápis amigos aí também. do curso. Tem muito mais aqui. Então, quero aproveitar. Ediana. Então, muita gente boa aqui fazendo. Disponibilizando o tempo de vocês para estar vendo nossa live aqui, eu agradeço novamente. Vão ter outras aí, se Deus quiser, com outras pessoas importantes, assim como o Gilberto. Gilberto, tu és um pesquisador, cara, musical, cultural. E, cara, o que que te inquieta, assim, musicalmente falando? Posso até abrir a nível nacional, assim. Eu sei que você é um cara que gosta muito de música boa. O que que, hoje em dia, assim, te deixa inquieto com relação à música?
Rapaz, eu bati muito, mas bati muito, muito em cima do axé, contra o axé. De tempos em tempos, a gente tem essas coisas nefastas que não sou contra quem faz a música dentro do estilo com qualidade. Mas me incomodava como eles fizeram quase que um imperialismo dentro do país, tirando todo o espaço dos artistas locais. Para mim, eu vou chegar na música ruim feita em cima de caminhão, para a gente chegar. É claro que tem artistas bons, mas junto com isso vem muita coisa ruim. Para depois falar só na bundalização da péssima música, né? Eu acho engraçado, a pessoa chega para fazer um show, dá boa noite, depois fica de costas e passa o resto do show só de costas, né? O tempo todo. Aí botaria logo o microfone porque. Enfim. E para que não fique assim, o que eu achava ruim nos carnavais fora de época era que eles não chegavam, ganhavam a grana. Obviamente, com a produção local, mas não plantavam uma flor, um jardim, uma escola, que seja. Mas o que de pior fizeram foi que eles maltrataram muito com a autoestima do artista local, que é esses geniais que Entendi. nós estamos falando. Que o camarada leva não sei quanto tempo sublimando pela inspiração, aquela praia, aquela onda. Aquela praça para colocar na música, um pôr do sol entardecer, para lutar que é para essa música seja reconhecida como pertencimento nas rádios locais. Aí chega um camarada com uma rima pobre, eu quero é beber, eu quero é mijar, não sei o quê. Toca 300 mil vezes, a gente não vai nem discutir a lógica do mercado, né? Que aí eu daria outra live. E aí, de repente, o Verdade. cara, poxa, mas essa música é tão pobre, toca, eu faço uma percussão, misturo o bumba meu boi com tambor de crioula, e aí faço uma poesia rebuscada, não cometo impropérios gramaticais, e um Zé Ruela, lá das quantas, chega aqui, ganha uma fortuna, as rádios tocam essa música ruim. Aí, de repente, começaram alguns artistas até fazerem tentativas de tocar em cima de trios, tentando misturar para ver se de alguma forma pudessem. Mas graças a Deus, a raiz foi mantida, junto com a leitura Sim. do que é universal, e a nossa música está aí e o axé passou. Como tudo que é ruim, não fica. Pois é, meu. Gilberto, já que tu falaste em rádio, cara, como é que começou a tua carreira no rádio? Quem foi que te deu oportunidade para iniciar essa carreira maravilhosa que tens até hoje? Rapaz, ó, esse papo é um papo de muita cerveja. Alguém está falando aqui É, Eurico, está falando aí. de Que tempo que ele está forma. falando Pois isso aí? é, o Companhia da Música, se você puder acompanhar as lives dia de quinta, e o Companhia da Música na Rádio Universidade, todas as quintas, 8 da noite, eu sempre digo assim: chega os artistas, pra, não, fica à vontade, isso aqui é uma mesa de boteco, a gente vai conversar, fique tranquilo. Mas assim, entre tantas pessoas que me deram a oportunidade, quando eu cheguei, comecei a ir com um amigo que me levava para o programa de rock. Fiz amizade com o Finney Hendrix, que hoje não é pastor, acho, não é mais roqueiro. E depois Celso Borges começou, pelo meu conhecimento de música, a gente começou, eu trazia disco, a gente começou a trocar ideias ali, era o coordenador da rádio. E aí começou também a aparecer algumas oportunidades. Mas eu sempre fazia o rock. Quando o Fini não fazia mais, o locutor do horário, e eu só fazia a produção, trazia ele fez. Até um dia, Rubinho Jones estava escalado para esse horário e disse: de jeito nenhum, quem vai falar é você que entende. Pode abrir o microfone. Daí eu não parei mais. Agora eu passei quase um ano, professor de oratória, né? A gente fala contra a timidez e tal, mas passei quase um ano me tremendo, rapaz, fazendo rádio.
Essa brincadeira, né? Mas aí depois começou. Aí eu, com minha petulância, comecei a me meter, escrever no estado do Maranhão, comecei. Depois eu e Pedrinho começamos a fazer projetos na AM. E nós fizemos um programa pré-pânico chamado Papo de Domingo. Tinha a cara do pânico, mas muito antes do pânico. Aí durou um tempo, quando a Mirante AM virou CBN. Ih, rapaz, tem conversa. Mas História, algumas pessoas. E depois Robson Júnior, meu querido irmão, é irmão de outras tantas grande. viagens estelares. O Robson me convidou para ser programador da Rádio Mirante, e definitivamente virou uma cachaça. Pô, grande, só falou de gente boa aí, cara. Gilberto, e a tua opinião sobre as web rádios? O que você pensa sobre essa nova modalidade aí de comunicação, né? Já está consolidada aí mundialmente há tanto tempo. O que você pensa sobre? Fala pra gente aí. Aliás, fazendo já um registro das web rádios, além da cultura no Maiobão, que é rádio e também é web, mas assim, a Ludovicense do Natan, que é irmão do Robson Júnior, junto com o Natan, Larravadieri, faz um hein? Tem trabalho. oportunidade pra Acho que vocês estiveram quase que fazendo alguma coisa juntas. Ele me falou, você me falou. gente. Sim. Eu tive 3 meses lá fazendo um programa. Quando eu fui convidado para. Quando eu saí da Mirante, eu fui convidado para montar a Rádio Ibama lá em Brasília, no Ibama. E aí quando eu cheguei, comecei a pegar pé e tal, o projeto da rádio, eu disse, olha, vamos só colocar um software e ela vai ser rádio web também, porque isso aqui é o futuro. Mas eu nunca achei, às vezes todo mundo encerra a rádio por tudo, toda novidade que aparece. Mas o que eu digo é o seguinte, o rádio, o veículo, até falei isso um dia com o Vitor Ramiro, com o Zé Cabaleiro, o rádio, ele é quem puxa as necessidades das novas tecnologias. Se você se lembrar, tudo de muito novo, de web rádio até lives, começou ali a necessidade de se mostrar com uma câmerazinha dentro dos estúdios, a Jovem Pan fazia isso, né, primeiramente. Sim, verdade. E a web rádio é a máxima democratização da comunicação, dos conteúdos. É fundamental, interessantíssimo. Eu sugiro para quem foge, por exemplo, das TVs abertas para as TVs por assinaturas, que, aliás, está ficando tão ruim quanto as abertas, os canais, Verdade. vá atrás de conteúdos nas rádios webs. Olha só, o genial Alê vai fazer um programa numa rádio web. Então, assim, tem um rapaz em Caxias que faz um trabalho com música maranhense, tem um programa, tem uma rádio que só toca música maranhense, salvo me engano. Depois, não sei se o Josias ou a Lenita estão por aqui, podem me confirmar. Então, assim, é genial, é necessário, assim como as rádios comunitárias. Sem A dúvida. mesma genialidade e necessidade das web com democratização dos conteúdos e dos acessos às rádios comunitárias também. Então, é fundamental. Tanto é que todas as rádios oficiais, comerciais, têm webs. Né? Tem uma penetração na web, porque realmente é outra plataforma de acesso. Agora, eu gosto muito da rádio que nasce a web, livre de qualquer amarras, e fala o que deve ser Sim. dito para o público que for cativado. Pô, beleza, cara. Na verdade, eu tive lá na Ludovicense, Gilberto, ano passado, 3 meses. Foi uma experiência assim, incrível. Agradeço muito ao Natan e ao Robson, né, pela oportunidade lá. Foi lá assim, abriu o horizonte, entendeu? E foi legal, né? A gente está sempre aprendendo, isso é que importa, né? Para poder. E basicamente no projeto, no caso dos clássicos, uma coisa que é minha é poder informar, entendeu? Eu acho legal. Eu sempre gostei de passar conhecimento, aliás, repassar conhecimento. Se der, eu trabalhava no Porto, então eu dava muito treinamento lá de meio ambiente. Então, eu achava legal de poder repassar a informação para as pessoas, né? Disseminarem mundo afora. Eu acho legal isso aí. E eu quis trazer isso também para o projeto Casa dos Clássicos. Eu acho legal as pessoas
Sabe ele, pô, o cara tem um ídolo ali, sei lá, nem Mato Grosso, eu adoro nem Mato Grosso. Pô, ele tem história pra caramba. Então a gente pode repassar a história dele de várias formas. Entendeu? Pode ser numa web rádio, pode ser num site, pode ser num podcast, no Instagram, uma revista dessa aqui, ó. Então, assim, eu acho que a gente tem meios hoje para poder fazer isso, com uma Você quantidade e mostrou uma isso em qualidade. sala de aula, né? Você dava palestras para a gente em sala de aula. Você dava palestras para a gente em sala de aula, você sabia, se expressar muito bem e passava o conteúdo. Alguém falou aqui, Ale, que acho que é baseado no seu trabalho, que a rádio jamais morrerá. Eu digo mais, os artistas que chegam, e quando eu também sou produtor cultural, quando eu produzi alguns shows, me lembro que eu levei o Silva, levei Selmar, aí eu vou esquecer o negócio, tantas, a Tulipa Ruiz, e levei a Rádio Universidade, e ele disse assim: pelo amor de Deus, cuida dessa rádio, por favor, não tem mais rádio assim no Brasil. A Fernanda Takai, eu perguntei para ela se a Inconfidência FM, por favor, gente, sintonizem a Inconfidência FM. Eu me lembro que eu chegava, quando eu cheguei lá em BH, apesar de eu ser muito novo, eu vou falar, 79 para 80, e tinha assim, Inconfidência FM, a brasileiríssima, cara, era música brasileira. Então, essa balela de que uma rádio tocando só música brasileira não tem audiência, papo furado. Tocava música instrumental, tocava Marcos Viana, tocava Sagrado Coração da Terra, tocava. Marcos, esqueci um que era um guitarrista, esqueci o nome agora. Eu disse assim, meu Deus, como é que essa música instrumental toca aqui como um hit parade? Aí depois Paulinho Pedra Sim. Azul, vi lá. Enfim, mais uma prova de que você está no caminho certo. Logo, logo, eu não sei não, acho que logo, logo uma rádio comercial confisca você. Eu não sei se isso é bom, porque quando a gente vai para uma rádio comercial, e graças a Deus a Universidade FM me moldou muito ao que eu sou e me deu a oportunidade de eu fazer do jeito que eu sempre quis fazer, para, obviamente, respeitando a linha da rádio, e só fui fazer lá porque a linha da rádio tem a ver comigo. Então, assim, a Rádio Universidade, para mim, é uma das maiores rádios do Brasil. Sobre esse ponto, É, eu também esse concordo. aspecto que eu estou falando aqui. Pela programação que a gente ouve lá, né? Tive o prazer de estar lá no teu programa também, foi 2019, né, Gilberto? Estive Foi, lá foi. também batendo papo. Foi em fevereiro de 2019. E você Qual falou é a rádio aí. hoje em dia? Qual é a rádio hoje em dia, Ale, que tem um programa de jazz com um dos maiores jazzófilos do Brasil, Augusto Pelegrini? O Augusto Pelegrini é um dos maiores jazzófilos do Brasil, com livros lançados por grandes editoras sobre jazz. Música clássica com Fernante Carvalho. O Samba Pé de Passagem, que tem a idade da rádio. Chorinhos e Chorões. O Excelente, rock domingo. com o Vai ouvir. Vertentes com rock, Paulo Pellegrini. Santo de Casa com a Giza. O Companhia da Música, que é essa miscelânea de música de várias partes do planeta, abordando as culturas. Qual é a rádio que está fazendo isso no Brasil? Segmentando por vertentes e trazendo um panorama do que é bom nas muitas vertentes para você, ouvinte. Sim, sem dúvida. É programação diferente, cara. Sempre me chamou a atenção a diversidade da programação da Rádio Universidade. Isso quando eu fui lá, eu realmente fiquei assim, bem contente de estar ali naquele ambiente bem legal. E Gilberto, cara, falaste aí em eventos, né? Produz muita coisa, não só musicalmente falando, né? Tive até lá no. Aproveitando também, você é o diretor lá do teatro, né? João do Vale, pessoal aqui da ilha que não conhece ali no Centro Histórico, passo o convite aí. É, em termos de projetos, Gilberto, projetos do teatro para, como eu posso dizer, popularizar mais a cultura maranhense, tem alguma coisa em mente assim, para levar o Tem teatro para mais próximo muitas. das pessoas? A primeira coisa que eu fiz, eu vou fazer um registro, o Beto Pereira está
Está fazendo aqui um registro da minha pessoa. Beto, você é um dos maiores compositores do mundo, cara. Assim, eu nunca vi ninguém fazer música tão rápido assim e de qualidade. E fazer o registro que, como produtor, eu não tive a honra de produzir o Beto Pereira, por exemplo, e nem o Josias Sobrinho, que seriam duas assim dos sonhos meus realizados. Mas vou fazer ainda, tenho certeza. Nessa situação que nós estamos, uma das coisas, com os teatros tendo que fechar, obviamente, com os protocolos, e acertado isso, eu criei um projeto de lives lá no João do Vale, que foi João do Brasil, trazendo artistas que tiveram contato com o João do Vale, contando coisas interessantes, divertidas, ou muitas coisas que ninguém sabia, na ótica dele, sobre o João do Vale. Nós demos um break, obviamente, principalmente por causa das agendas das pessoas que a gente prospectou, mas fizemos com o Zé Américo. Gente, nós temos um maestro, instrumentista, que já foi indicado ao Grammy, que é simplesmente responsável muito pela carreira de Elba Ramalho, de Dominguinhos, de Fagner, de tantas pessoas, que é o Zé Américo, que mora no Rio, que é genial, um produtor. Eu fiz com o Zé Américo, contou coisas hilárias dos jingles que o João do Vale fazia com eles na época de campanha. Foi muito divertido. Fiz com a Anastácia, ex-mulher do Bacana. Dominguinho, autora de Eu Só Quero um Xodó, só para citar alguns. Ela também contou histórias divertidíssimas. E esse pessoal, quando entrava no ar, às vezes eu tenho que me segurar, Lê, porque eu me emociono muito. Assim, eu tenho que despistar. Quando a Amelinha entrou no ar, lá na live João do Brasil, e virou uma amiga. A gente conversa quase todo dia pelo WhatsApp. Eu me segurei muito, porque está ali a história da música do Brasil a partir. Foi Deus que fez você. Frevo Mulher, se a gente for citar, depois conseguiu o Fagner, a ponte que Zé Sim. Cabaleiro fez com Fagner, fiz também lá, com histórias engraçadíssimas e coisas da própria vida do Fagner, que ele falou: só Gilberto, eu vou aproveitar que nunca falei isso, e foi muito legal. Esse é um dos projetos que a gente fez. E tem assim, eu quero sempre trazer para perto de mim as pessoas que vão fortalecer muito o meu trabalho no João do Vale. Então, eu não perco de vista o Josias, com muitas ideias que a gente tem. Eu disse: Josias, o teatro pode trazer as ideias. O Emanuel de Jesus também, que lançou Você precisa fazer uma entrevista, além de um excelente artista, cantor e compositor. Ele é responsável pelo projeto, o Prêmio Papete, teve a primeira edição, aliás, a segunda edição também. E essas pessoas eu trago para perto, porque a gente não faz nada só. E quem são esses loucos, geniais, inquietos, eu quero estar por perto de mim. Então, há outros tantos projetos que a gente não fala agora, porque precisa muito saber como é que as coisas vão ficar a médio e longo prazo. Mas eu tenho certeza que vão melhorar bastante. Pois é, cara, aproveitando esse gancho teu aí sobre essa questão da problemática da pandemia, né, cara? Como é que tem sido, assim, para você, né, passar esse período todo? Claro, todo mundo tá recluso aí, se cuidando, a gente tem que fazer isso realmente, mas como é que tem sido esses dias para você? Isso tá te influenciando a produzir alguma coisa, escrever, a compor? Como é que tem sido os dias para você nesse período pandêmico aí? Olha, eu queria depois até que quem tivesse aqui fizesse algum registro aqui, mas eu de março a junho, julho, eu fiz com o Beto Pereira umas 60 e tantas músicas. Acho que é isso, né, meu parceiro? Não Caramba. sei se ele ainda está por aqui. Aí eu tenho uma dificuldade de sono na madrugada, então ele disse que acordar de manhã cedo já estava a letra lá. E generoso que é, começou a gostar da brincadeira, rapaz. A gente fez muita música. Mas, assim, a pandemia foi
um punhal cravado no coração da arte. Quem mais sofreu, obviamente, e a arte é que nos sustenta como seres, como almas, como espírito, como sobrevivência psicológica, emocional. E aí esses artistas não puderam mais produzir Está a falando sua arte. 70. Hein? Beto Pereira falou 70 músicas. Ah, 70. Beto Pereira. É 70. Fora assim, essas agora que a gente está pelos pedaços, tem muitas, né? E às vezes eu fico provocando ele, coitado, ele ainda tem que dar conta de camisa, ainda tem que dar conta desse monte de tela que o pessoal pede para ele, Brasil afora. O Beto hoje, gente, é um dos artistas plásticos mais pungentes que tem no Brasil. Os artistas todos, não só da Globo, Rio de Janeiro, São Paulo, fora do Brasil. E outra coisa, e ele honra muito a nossa cultura, porque se você olhar as telas do Beto, tem todas as nossas cores, as nossas muita leitura da nossa vivência, do nosso pertencimento cultural aqui. Mas e tiveram que os artistas tiveram que se reinventar, porque, como diz um dos meus amigos artistas, disse assim para mim: poxa, Gil, o boleto não para de chegar, né? Aí que eu estou dizendo assim, a genialidade do rádio, que puxa pela necessidade de se ter um visual, e aí vem as lives com a tecnologia. Porque as lives nada mais é do que os programas de entrevistas de rádio, que é muito mais do que televisão. E TV, para mim, é um veículo mais muito mais burro do que o rádio, né? É muito mais do que o rádio, porque o rádio não é burro. Mas é porque na TV congela a imagem e faz você ter que mexer só em Não tinha cima dúvida. daquilo que está editado para você. E a voz não. Eu digo que a voz, por que que a gente se identifica tanto com a locução? É uma mãe que já conversa com você, isso é uma teoria mesmo, conversa com você já na barriga. É a voz que você fica imaginando, poxa, eu vou escutar o Alê, como é que é o Alê? Ah, o Alê é aquele moreno, dourado do Rio de Janeiro e tal. Gilberto, ah, Gilberto tem 2 metros de altura com os olhos azuis e tal. Tem uns locutores amigos meus, inclusive, que quando marcava o encontro, trocavam, diziam as cores da camisa diferente para ver quem é que ia estar esperando na porta do Cine Passeio, né? Para também. E também para a pessoa que está esperando não achar que era uma pessoa de 2 metros e, na verdade, era um vozeirão de 1,5 metro. E assim, eu falando com Oh, a beleza. Nauzete outro dia, numa live, ela disse assim: poxa, Gil, a pandemia me trouxe outros horizontes. Por exemplo, com a internet, eu descobri que tem uma garotada que gosta da minha música. E comecei a fazer música com essa garotada. Então, assim, fecharam-se algumas portas, abriram-se outras, obviamente. Nem todo mundo conseguiu produzir lives com o QR Code para vender. A Teresa Cristina está vindo agora no ar, ela tem um selinho, né, que você compra o selinho, já ajuda e tal. Mas tem pessoas desconhecidas. Eu trago essas pessoas desconhecidas para dentro da live do Companhia para ver se, de alguma forma, eles criam ideias e eles possam sobreviver. Porque realmente foi muito difícil na pandemia, fecharam-se alguns horizontes, mas abriram-se outros, mas em geral ficou muito difícil para o artista. Sem dúvida. Gilberto, aproveitando a tua experiência com lives, é a primeira vez que estou fazendo, Está muito já está boa. dando uma hora aqui da gente batendo papo. Acho que corta o Instagram, como é que é? Pode ir embora, a gente Não, fala não, aqui. não, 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 não corta mais, não. Aí você que diz, se estiver cansadinho, aí se também se o pessoal achar que está cansativo, né? Porque assim, no começo eu comi muita poeira. Eu ficava com o relógio ali, e aí ficava perto de 1 hora, rapaz, eu cansei de terminar a live sem um artista agradecer, sem um agradecer. Eu me lembro que com o Zeca foi muito engraçado, porque faltando já um tempo, eu disse: Zeca, eu não vou comer poeira e tal. Aí ficou a gente assim, esperando. Foi muito engraçado. Enquanto não dava 1 hora para acabar. E depois uma menina, Pilar,
uma menina do Mato Grosso, vocês precisam ouvir também a música dela. Ela é arte cênica também, mas compositor e gosta de música eletrônica e tal. Parceira de Zé, cantou uma música com Zeca, acho. Ela disse: "Não, Gil, toca lá em cima no vermelhinho que aparece a hora, o relógio, e é decrescente." Ah, cara, isso foi para mim. Eu não tenho vergonha de dizer que para mim foi a salvação. E depois, agora, depois de 1 hora, o Instagram não corta mais. Fique à Ah, vontade, eu não sei se respondi todas as perguntas. Eu sou falastrão, você já viu, né? Falo pelos cotovelos. a gente fala mais um pouco aí, mais uns 15 minutos. Tá, são Gilberto, 15 minutos. aproveitando mais um gancho teu sobre essa questão dos artistas, problema de Aproveita que pandemia. Beto Pereira está aqui, agarra logo ele aqui para uma live, rapaz. Está Convida logo convidado aí, aí, esse homem é ocupadíssimo. pô, que bom. Só o fato dele estar aqui vendo a gente aí, disponibilizando o tempo dele, sabadão, já agradeço. Uma honra para a gente poder estar trocando essa ideia junto aí, né? Mesmo à distância, mas estar junto aqui nesse momento aqui, nessa live. Ô, Gilberto, a gente teve aí, eu acho que foi quinta-feira, cara, aqui em São Luís, o pessoal deve estar sabendo aqui, uma manifestação, né, da classe artística nossa, tá sofrendo demais com esse período de pandemia. Eu não lembro, não sei se foi o Francisco que falou que a classe artística foi a primeira a sair de cena e vai ser a última a voltar. E também tem conta para pagar, né? Então, realmente está sofrendo muito. Assim, não só os artistas, não só que toca e canta, mas a cadeia toda, né? Garçom, dono de bar, enfim. Cara, assim, como é que você vê esse momento, assim, a forma que foi feito esse protesto? Você acha legal? É desse jeito mesmo? Tem alguma coisa a mais para fazer? Como é que você vê? Eu vou tirar como medida, assim, dando o exemplo do Teatro João do Vale, que a gente teve que fechar, e assim, muita gente procurando pauta, e a gente explicando. Me lembro que alguém de orquestra queria fazer um festival e tal. Eu disse: "Olha, a gente não tem as baias, instrumento de sopro, joga muita gotícula." Porque eu parti do princípio, Ale, que eu protegi primeiro a equipe, que para mim é uma família no João do Vale, da limpeza. Para mim todo mundo tem o mesmo valor. E porque assim, essas pessoas corriam o mesmo risco de quem estava produzindo. E tivemos algumas experiências com umas lives, enquanto o espaço da Vale estava fechado, das pessoas que foram contempladas com o plano, né, que a Vale tinha para quem quisesse fazer eventos através lá do espaço. Então, assim, foi gravado lá Joãozinho Ribeiro, o Emmanuel foi gravado, o Vina fez um festival de 2 dias gravado lá. Então, tudo muito regrado, um mínimo de pessoas no palco, todo mundo de máscara. Quem não tava cantando tinha que tocar de máscara. Até que se a gente começou a ver a necessidade de se fechar por inteiro, né? Então, assim, Verdade. é muito difícil, Ale, porque são situações de mãos que não se encontram. Da necessidade, obviamente, que se... Eu fico preocupado com quem tem que achar uma equação para resolver isso. Porque é muito difícil encontrar uma equação perfeita para todo mundo. É claro que a arte vai sofrer, mas Claro. tendo em vista alguns protocolos, eu acredito que, acho que com conversa, encontrando com sugestões, encontrando outras vias, pode ser que isso apareçam novas possibilidades para que ninguém corra risco, nem quem apresenta e nem quem está assistindo. Isso aí, meu amigo. Gilberto. Assim, mais uma curiosidade minha. Já tem, como eu falei, tens uma carreira aí já bem longa, longínqua, mas tens alguma de Só tenho recordação 15 especial? anos, rapaz. Nesses 15 anos de carreira aí, já tens alguma recordação especial, algum momento, assim, aquele
que não tem como esquecer nunca, sabe? Dentre as várias funções aí de alguns, gente... mas assim, mas o mais impactante mesmo foi quando eu fui fazer, eu e Pedro Sobrinho, estava comigo, nós fomos fazer a cobertura do Free Jazz Festival no Rio de Janeiro, e nessa edição que a gente foi, era tributo a Tom Jobim. Na coletiva, que acontecia de manhã, lá no Hotel Nacional, infelizmente, acho que o Hotel Nacional, não sei nem se não existe, já estava bem deteriorado, mas o Hotel Nacional era um escândalo ali naquela ponta ali, não sei se é São Conrado ali. Quando a gente está esperando que entra, adentra a sala, Tom Jobim. Ale, eu não escondi ninguém sobre essa questão espiritualista, que eu compreendo, que eu gosto de ler a respeito e de acreditar em muita coisa, mas se iluminou a sala de uma tal maneira, aquela pessoa entrando com uma calça de tergal, aquele chinelo franciscano dele, camisa com aquele chapéu panamá, uma camisa branca. Todo mundo fez um silêncio. Ele entrou. Aquilo ali foi uma das coisas mais impactantes, assim, que eu... Depois disso, passei... Aqui tá uma luzinha, não sei se dá para ver. Deixa eu ver aqui a Malu. Essa é a Malu. Toda live ela aparece. É, vai ficar só o... Ei, Malu, baixa o rabo. É do cachê. É, também, alguns artistas que eu tive a oportunidade de entrevistar também me causaram a mesma... Mas, assim, já me lembrando de próximo... uma outra experiência foi quando Beto Pereira tocou para mim de volta a primeira parceria nossa também. Eu fiquei sem fôlego. Que foi De Felicidade, de um disco, um samba... Samba Bossa, que a gente fez, está no disco de samba dele, que é uma homenagem que a gente faz a São Luís. Também foi uma coisa... Mas, assim, de artista, tantas vezes, eu fiquei emocionado, mas essa do Tom Jobim... E uma coisa muito interessante é que estava do lado dele Gal Costa, aí estava Oscar Castro Neves, estava Shirley Horn, estava o Rubacalba, se não me engano, pianista cubano, e também um saxofonista que até faleceu 2 anos depois que ele faleceu. E ele batendo assim na mesa, né? Ele falou assim, poxa, quase que eu não vinha participar desse Free Jazz, porque quando falaram tributo a Tom Jobim, eu falei, porra, mais um imposto que eu vou pagar... Cara, isso foi assim uma sacada, tá entendendo? Não, rapaz, o tributo. E a outra coisa que ele falou, ele virando pra Gal Costa, ele falou assim: tem certas cantoras que não me amam mais, só querem gravar aquele baixinho lá de Maceió e tal, que aí falou do Djavan, né? Aí a Gal, não, que é isso, tô, não sei o quê, não, foi muito. Foi uma passagem assim, cara, muito. Só de imaginar, eu me senti lá agora aí. Me senti muito engraçado, cara. Pô, cara, que e massa. Eu batemos uma foto, eu perdi essa foto, acho que eu bati essa foto, depois eu cedi a foto pro Jornal Estado do Maranhão. Eu, ele, eu, Gal Costa e Pedrinho, eu, ele, Pedrinho. Não sei se Pedrinho tem essa foto, mas depois eu perdi essa foto. Pô, cara, beleza. Gilberto, eu tenho aqui uma última pergunta, né? Na verdade, que eu quero saber dos teus projetos, né? Futuro, né? A gente sabe que mesmo nesse período todo de dificuldade a gente vai ter que seguir, né, cara? Então, eu imagino que você tenha vários projetos aí, coisas para o futuro. Se puder compartilhar com a gente aí, a gente já está curioso aqui para saber. Tem sim. Essa história das lives é uma coisa assim que me pegou e virou uma paixão. É, sempre que eu... O meu termômetro são meus amigos artistas, aí... Quando eu quero saber se está passando ponto, se já deu e tal, porque quando eu continuo entrando em contato pedindo pauta para a live, eu quero saber se para algumas pessoas de algumas localidades do Brasil, a live já deu, já passou. Mas parece que no formato que eu estou fazendo, e olha, e você está provando isso aí,
Ela ainda funciona, então eu quero esticar isso, né? E tenho também eu adoro fazer aula de oratória, né? De quanto mais, isso é também uma cachaça, poder, não só de oratória, mas na área de rádio também, dar umas dicas nos cursos de rádio e tal. Mas o projeto é fazer uns dois grandes projetos que eu tenho na cabeça lá no Teatro João do Vale. Inclusive, conversando uma vez com o Zeca, ele me deu uma dica que eu achei uma sacada, e uma outra, também uma ideia que eu tenho na cabeça, que eu comecei a conversar com o Josias. São dois grandes projetos, especificamente para o teatro, que tem a ver também com o fortalecimento, do nosso mercado de música, daqui para o Brasil. Sempre fazendo uma interseção, eu sou a favor de abrir, com artistas de fora vindo, fazendo essa interface com a gente. Só assim nós podemos nos misturar aos outros, parecendo sermos, pares, fora. Pô, que bom, cara. Pô, Gilberto, eu te agradeço aí, cara, pela oportunidade de estar aqui com a gente, Muito trocando obrigado. essa ideia, fazendo esse papo. Então, assim, como eu te falei, né? Essa aqui é a primeira, tá indo bem até. Foi muito A outra bom, vez eu fiz rapaz. uma. Ah, bom. Eu vou te E dar aí eu nota, quero. como se estivesse em sala de aula, nota 9,9. Obrigado, tive um bom professor, né? Então, eu queria te convidar, assim, para continuar com a gente no projeto. Vou reiterar aqui o que eu falei no começo para os amigos. Quem está chegando agora aí, pessoal, Gilberto Mineiro, grande comunicador aqui, locutor, produtor musical, cultural, está com a gente que vai ter esse papo hoje. E no caso do Casa dos Clássicos, entre as novidades que a gente está trazendo para esse ano, falei aqui da revista, vou falar de novo, olha só. Eu acho que o França, grande guitarrista maranhense aqui, vai estar em breve. É só que tiver interesse aqui em adquirir essa revista toda digital, pessoal. É só entrar no nosso site lá, www.casadosclassicos.com.br. Deixa o e-mail lá para a gente vai mandar para vocês. Deve estar iniciando na próxima semana essa divulgação. Essa aqui é a segunda edição, né? Primeira para vocês. A primeira vai ser sobre o projeto STIP. E eu lembro bem, Gilberto, comentaste comigo uma vez sobre a questão de gestão, né? Pô, mas. Essa questão da visão do projeto em si, assim, eu nunca imaginei nem estar fazendo isso aqui, para te falar a verdade, né? Eu sempre pensei, Mas eu só gosto de música, não tem muito. eu falei para você que é longe. Eu falei, avisei para você. Ale, esse negócio vai pegar, cara. Pois é, eu só queria falar de música, ouvir música. Aí as pessoas sempre perguntavam, uma coisa que sempre me chamou a atenção, quando eu saí assim, cara. As pessoas ouviam certa música, não sabia quem cantava, não sabia o que aquela letra falava, entendeu? Podia estar xingando lá e o cara cantando, né? E aquilo ali me motivou a fazer alguma coisa. Então, hoje em dia, tem essas plataformas todas, né? Site, Instagram, novamente, www.casadosclassicos.com.br, nosso Instagram é o arroba Casa dos Clássicos, esse aqui que a gente está fazendo a live. YouTube é o Casa dos Clássicos TV. Entrem lá, peço que vocês sigam a gente, vejam os vídeos, bem legal. E a gente também está indo agora para essa linha mais maranhense dentro do projeto, né? Criando conteúdo através do site digital. E pessoal, assim, eu não faço sozinho, não. Eu tenho duas amigas minhas que estão em Santa Catarina, Cíntia e Georgia, que me ajudam nessa parte mais de gestão mesmo. E eu crio. Então, o que eu penso, eu coloco em prática com a ajuda delas. Então, agradeço as duas, devem estar aí vendo. E, Gilberto, sim, cara, eu tenho projetos a médio, longo prazo. Eu lembro quando eu lancei o Casa dos Clássicos, muita gente perguntava, aonde fica? Eu só pensava que era um bar, entendeu? Uma boate, uma coisa assim. E eu penso, mais pra frente, eu penso ter um local fixo, assim, sabe? Eu sou turismólogo de formação, sou turismo, na verdade. O que é que você Então, não é, sei lá. Ale? O que é que você não é, rapaz? Eu acho legal quem vem de fora para cá ter um local que ele possa ir ouvir uma música legal, se sentir bem, né? Nossa música é boa aqui. Então, assim, eu acho que futuramente a gente pensa em ter um local fixo. A gente também tem os nossos produtos, né? Eu tô até com uma camisa aqui, ó. Não sei se você Ah, tem pois uma. é, eu Toma queria aqui, que ó. você falasse isso. Tem a caneca, tem a camisa. Eu tenho a honra de. Eu ganhei uma camisa sua. Isso, olha só. Tem a preta também aqui, ó. A gente deu uma parada nas vendas, né? A questão financeira apertou para o nosso lado, a gente suspendeu.
Mas tem aí malinha, camiseta, boné. Mas se alguém procurar, ainda tem para vender, é isso? No momento tem pouca, mas a gente vai botar um e-commerce lá no site, né? Vai colocar por Ah, lá. ótimo, ótimo. Interesse. Bom, Boné, Ale, tudo, se tudo dá link. uma coisa que eu queria fazer um registro aqui é para você. Antes de mais nada, até agradecer a Patrícia lá de Pernambuco, que é assídua ouvinte lá da Rádio Universidade. Aninha, minha irmã, onde quase tudo começa no que diz respeito à música boa. Tem uma irmã minha que tá dodói lutando contra essa doença feia, mas que, graças a Deus, logo vai Melhores aí, né? melhorar. A gente tá fazendo Melhores. corrente. Também mandar um abraço à Andreina, que foi minha aluna também, está por aqui. A Tássila e o Giovanni Gioliano também, todos os alunos que estão aqui, que sempre vocês me motivam, cada turma que eu pego me motiva e me melhora cada vez mais. Enfim, o LAC entrou aqui também, que é um projeto muito legal de cuidados com animais abandonados. Mas, assim, tem uma coisa que eu queria falar. O Marcelo, o sonoplasta, viu, Ale? É quem vai te ensinar a mexer com a mesa, tá aqui. Você dá logo um oi aqui pro Marcelo. Marcelão, você vai dar uma Obrigado. força pro meu amigo para mexer numa mesa que ele comprou de. O Marcelo é um gentleman, é uma figura, um espírito de luz. Mas é uma coisa que eu queria falar é o seguinte: que a gente nunca caminha só. Eu tenho certeza que você tem alguns apoiadores, né? Você tem algumas pessoas. Que estão nesse projeto e que sempre é bom registrar, sempre é bom dizer. E uma coisa que é fundamental é você trazer aqui para o seu canal sempre aquilo que você acha verdade, verdadeiro. Então, assim, quando você fala assim, me voltei agora para os clássicos maranhenses, saiba que você agora está trabalhando com alguns dos maiores clássicos do Brasil. Que são produzidos no Maranhão e por conta da geografia, até então não se sabia, mas por conta da internet já começa a aparecer, as pessoas começam a entender quem é um Beto Pereira, quem é um. O Josias é cantado e decantado, Brasil afora. Chiquinho França é um excelente instrumentista. Tutuca Viana, que faz um projeto, festival de blues também. Então, assim, agora. Com pessoas como você, os clássicos maranhenses estarão na Casa dos Clássicos, de onde nunca mais sairão. É, a gente vai continuar fazendo o que a gente fazia antes, né? Falando de pop, rock, dance, MPB, enfim, rock, reggae, enfim, muita coisa. Não vai deixar de fazer. Só que a gente também vai colocar um pouco nossa música, né? Eu acho justo a gente poder. Eu acho que eu me sinto na obrigação de fazer alguma coisa, entendeu, Gilberto? Tem esse espaço, né? Claro, Pequeno, claro. mas tem um espaço, entendeu? Então a gente está criando a revista também para o foco da revista principal é música maranhense, entendeu? Colocar mesmo nossa música aqui de alguma forma. É coisa simples, mas é uma coisa que tem uma ideia, entendeu? A gente, é o que eu penso. Eu vou colocar, vou fazer o que eu posso dentro do meu limite aqui. E vai chegar em muita Rapaz, eu vou gente, e dizer as uma pessoas vão coisa. saber. É uma das coisas mais importantes que foi feito para a música maranhense nos últimos anos, nos últimos 5 anos, salvo me engano, é essa revista, viu? Pode ter certeza disso. É de E uma aí, importância que você nem imagina. Gilberto, a gente pensou em entrevistas, né? Entrevistar, a gente sabe que esse momento é difícil, que a minha ideia é entrevistar as pessoas e com cada entrevista dessa a gente produz material para montar uma revista, assim, né? Então, vou lá, eu mesmo tiro foto, eu mesmo faço tudo, me viro. Chiquinho tá bonito, Ensaio. rapaz, nessa foto, hein? Oi? Chiquinho ficou Ih, bonito, ó. Chiquinho ficou será? bonito, rapaz, nessa foto, né? Foto. Olha aí. É, Mestre gente boa, Chiquinho. grande. Toca Grande. muito. E aí, Gilberto? Legal também, cara. Tipo assim, quando eu entrevistei o Chiquinho França, eu sabia, assim, pouco, né? Eu não sou aquele profundo conhecedor, né, de música maranhense, mas eu prometo que eu vou me esforçar muito para aprender mais. Então, a gente conversando com ele falando a história dele, o que ele já fez, que muito maranhense não sabe, que ele tem música em Globo Repórter, trilhas na Rede Globo. Sabe? O pessoal já ouviu várias vezes, mas não sabia que é dele. Então, assim, sabe? Essas coisas que eu me sinto na obrigação de passar. Então, a entrevista do Chiquinho tá no Instagram, tá no YouTube também, vocês vão ver, muito legal. A gente está finalizando a edição aí do Josias. Pô, não sei, assim,
cara fantástico, entendeu? Simples pra caramba, atendeu a gente lá incrivelmente bem. E vem muita coisa aí, pessoal, vem muita coisa aí. Então, reforço o convite também lá para a Web Rádio, a Web Rádio Radiação Net. Domingo que vem vai ter o programa Casa dos Clássicos, com vários ritmos, 1 hora de programa aí para a gente bater papo, para informar também, tá? Não é só ouvir Que música, hora? a intenção é informar, entendeu? Ah, esse cara canta isso, eu gosto de passar informação, sabe? Informação daquilo ali que a gente coloca à disposição de todo mundo. Coloca um post ali, eu gosto de informar. Você deve ter percebido lá, tem vários posts nossos que Já, falam já. de. Uma coisa, Você sabia? um registro que eu queria fazer é quem nunca acompanhou o Instagram da Casa dos Clássicos, pessoal, ou nunca foi ao site. É que mesmo eu esse tempo todinho tendo sido programador e tendo pesquisado música dos anos 80, 90, 70, mas assim, você traz detalhes das vidas desses artistas que eu fiquei impressionado, cara, eu não sabia disso. Então assim, quem vai ter pé, não só da peça que você grava aqui para o Instagram, mas também no site, vai ficar por dentro de muita história. Outro dia você falou, não sei se foi do Queen. Agora tá fazendo um registro dos 8 anos sem Chorão também, né? Então, assim, Sim. é fundamental. E agora a música brasileira produzida no Maranhão vai ficar mais fortalecida porque você vai ser responsável, mais um responsável por registrar essa música. É Beleza. radiação.web, que horas que é o seu programa, domingo? É radiação.net, site Ponto net. www.radiação.net, radiação.net, e o Instagram. Tem um aplicativo também, o pessoal pode baixar a radiação net. Domingos que hora? Domingo que horas? Domingo, 18h30, só que excepcionalmente 18h30. no próximo domingo, vai ser estreia, vai ser um pouco mais tarde, porque a gente vai ter uma live antes, né, com o André Abreu. Convido todo Tá. mundo aí, que é o vocalista do Queen Celebration in Concert, banda cover do Queen. Isso aí é Então, excelente. eu vou aproveitar aqui, né, a gente já tá, eu tô tomando muito tempo do Gilberto aí. Imagina. Eu quero agradecer a dois parceiros nossos aqui. Primeiro aqui a Nutriaves Distribuidora, meu amigo Luiz, parceiraço nosso aqui do projeto, e trabalha aí com produtos para quem tem pets, né, cães e gatos, vacina, produtos diversos. Então, é o arroba Nutriaves Oficial Underline, pode entrar lá, vocês vão ver muita coisa. E também, quem está interessado em fazer um plano de saúde para o seu pet, tem a Pet Mais Vida São Luís, arroba Pet Mais Vida São Luiz. Vocês vão ver um Importante. plano de saúde para o pet, novidade que está chegando aqui na ilha. Então, a gente está aqui Importante. divulgando também no nosso espaço aqui na Casa dos Clássicos. Queria dar esses recados aí, Maravilha. antes da gente se despedir. Olha quem entrou Olha aí, só, o Josias. entrou Josias e a Lenita, porque não tem como dissociar, né? Você não divide Boa uma noite para laranja. todo mundo. É, exatamente. As Boa metades noite. da laranja, Josias e Lenita. Pô, é uma honra tê-los aqui na sua live. E assim, ouvindo nosso bate-papo. Já estão pegando o caldo né, o restinho do caldo de cana, né, Josias? Mas o pastel a gente já. E Verdade. você estava falando que a próxima edição da revista é com Josias, né? Não, acho que vocês ainda não viu. Esse aqui é do Chiquinho, tá? A gente comentou lá, gravou. Aí, Jojo. A revista aqui, ó, muita informação Ê, sobre trem música maranhense. chique. É, o foco principal da revista é música maranhense. Então, de alguma forma, a gente vai disseminar nossa música aí além fronteiras, né? Humildemente, a gente está fazendo criando esse material todo. Certamente vocês vão ter acesso. Basta entrar no nosso site, www.casadosclassicos.com.br. Deixa o e-mail lá, a gente vai mandar. Mas vai ter muita coisa aí, pessoal. Isso aqui é só um breve início, né? Ei, A próxima. beleza, beleza. Do Josias. Isso Gente, eu aí. sou amigo desse cara, hein? Não esqueça, eu sou amigo desse cara, hein? Não esqueça disso. Ale, muito obrigado pelo convite. É, para mim, quem se comove e se mexe para fazer ações tão importantes em prol da música. E outra coisa, e fomentando também a formação de massa crítica, porque quando você traz a baila
aquelas músicas que você acha que não se produz mais, com critério crítico, e você explica por que você acha isso, é importante a gente estar formando uma nova, ou continuando, ampliando a formação de ouvintes com juízo, né? A gente diz isso. Eu já disse, rapaz, tá pitulante, né? Quando tu bota aquelas vinhetas lá do companheiro da música, o cara tinha um cérebro de gelatina. Pois é, quem não quiser ter o cérebro de gelatina, para de ouvir axé. Muito obrigado pelo convite. Um beijo para todos vocês que estiveram aqui. Betinho, ah, só lembrando, quem não ouviu, já está nas plataformas Nação Vibration, escreve Vibration, que é uma música, parceria minha com Beto, que é um regaço, vai estar no LP, que ele está, o LP do mesmo nome, Nação Vibration. E agora, terça-feira, vai estar nas plataformas Melody Dedé. Olha aí, ó. É curioso isso, é uma letra que a gente fez e virou música em homenagem aos grandes DJs de reggae. Com algumas eu tive a oportunidade, Fauzi, quando começou a viajar com a tribo de Tchá, ele falou: Mineiro, Mineiro, tu vai fazer o reggae, põe aí pra mim, Mineiro. Aí eu fazia 3 às 5 reggae point, 5 às 7 o rock. Eu saía com a garganta arrebentada, porque no rock eu tinha. Ah, galera, isso aqui. Aí eu começava: Gritava. Caranguejada, confira! Aí na hora do reggae, confira! Aí tinha um papelzinho com os bilhetinhos, aí eu aprendi muito. Depois, falecido Tony Tavares, uma das almas mais generosas que conheci também: Mineiro, tu vai fazer o reggae que eu vou viajar também e tal. Aí eu disse pra Beto: assim, Beto, a gente tá faltando fazer uma homenagem. Esse negócio demais e tal, rapaz, isso é uma música muito legal, cara. Aí ficou Melody Dedé. Vocês precisam ouvir nas plataformas a partir de terça. Aí Beto, se não sei, tá por aqui. E outra coisa, quem não conhece uma das obras mais importantes na música brasileira tem que ouvir a obra de José Sobrinho, tá aqui. Tá aqui, ó, participação aqui. Tem coisa dele aqui, Só ó. para citar, né? Vou citar um aqui rápido, né? Mas beleza, Bill pessoal, Clinton. obrigado novamente, Gilberto, foi um prazer novamente. A gente não tem, assim, não tá muito fácil de se encontrar, mas pelo menos por aqui não tem distância, né? A gente tem essa distância física, mas aqui a gente consegue se falar. Agradeço a todos vocês, pessoal, que estiveram aqui, disponibilizando o tempo de vocês no sábado para estar ouvindo a gente, vendo também. E quanto a vocês, agradeço novamente. E a gente se vê em breve numa outra live aí. A gente vai marcar alguma coisa. De vez em quando eu vou aparecer aqui ao vivo, né? Vou me acostumar. Primeira vez que eu faço isso. Tem um professor aqui que me ajudou muito, beleza? Pessoal, obrigado. Grande Boa noite. meus dias, meu irmão. Obrigado. Tem um presente para ti aqui, um livro da Academia dos Párias. E eu quero te dar de Opa! presente. É um projeto, é um movimento muito legal. Lenita, muito obrigado. Vocês são dois anjos, acompanhando minhas lives. Obrigado, gente. Ale, obrigado pelo convite. Vida longa, muito longa e imortal à Casa dos Clássicos e seus filhotes, desdobramentos. Beleza. Obrigado, pessoal. Amém. Abraço, pessoal. Grande abraço. Boa noite. Fique com Valeu. Deus, Nossa Senhora abençoe todo mundo. Beijo. Beijão. Tchau. Tchau.